90%, né, da Rocinha são becos, né, e vielas. Isso quer dizer, para a gente circular, né, dentro desses espaços, nunca foi fácil. Se trazendo para a realidade de hoje, né, você tem a dificuldade das pessoas se locomoverem, que naquela época também tinha dificuldade, hoje mais ainda, principalmente que se foi pensado há 30, 40 anos atrás. A favela vai crescendo, as pessoas vão ocupando mais os espaços que são públicos, na verdade os becos são espaços públicos. Não posso dizer que eles não foram planejados, né? Na verdade, os becos, eles foram pensados, eles surgem a partir de uma demanda, de uma necessidade. Você tem um grande fluxo de gente circulando, você tem um grande fluxo de automóvel, moto, van, ônibus, né? Então você tem todo tipo de veículo circulando onde que a grande maioria não respeita, né, o pedestre. Bem, sobre a questão dos becos em si na favela, beco em favela, todo mundo sabe que é como se fosse um ninho de formiga. São vários lugares que levam a tantos lugares, no qual as pessoas também, às vezes, não têm noção de onde ela vai sair. Bem, a sinalização no trânsito, tanto para criança quanto para adulto, dentro da favela, ela é um pouco precária. É difícil se locomover tanto em beco, quanto às vezes fora do beco na favela, porque não tem placa, não tem sinalização. E só quem mora, quem conhece, sabe que tipo de lugar você pode andar para entender que tipo de lugar você vai sair numa favela. Eu acho que a questão de mobilidade na Rocinha é caótica por muitos motivos. A questão de passar motos, pessoas, carros, tudo ao mesmo tempo. Acontece muitos acidentes. E tipo, tem a questão também que não tem faixa, né, pra gente passar. Eu, por exemplo, já fui atropelada 2 vezes na Rocinha. O fluxo de pessoas na Estrada da Gávea, né, que se tem carro estacionado nas curvas, carro estacionado em local proibido, você também não tem a sinalização por onde as crianças poderiam estar passando, principalmente indo para a escola. Então você, nas proximidades das escolas, na proximidade dos hospitais, da clínica da família, determinados locais deveriam ter sinalização, que hoje você não tem na Rocinha. Nós temos hoje uma precária sinalização pela Estrada da Gávea, quando ela funciona e quando tem a manutenção. Então as placas estão quebradas, viradas, ao contrário. E quando tiver pessoas não pensando no ser humano e sim nos carros, né, nós temos sempre um problema de circulação nesse sentido. Andar de muleta na favela é difícil, porque quando chove, alaga tudo, então eu perco o atendimento médico. Quando eu vou descer, tem o bueiro que é estourado, andar de muleta acaba escorregando, caindo no chão. Com relação ao saneamento básico, isso aqui é uma merda. Na verdade não tem. Pra mim tá zero, não tá precário, tá zero, não existe. Pô, tem lixo na rua? Chove pra caramba e chega no valão, ele inunda, tá ligado? A água baixa no, pô, na cintura, a água baixa no teu peito. E aí são as pessoas que jogam lixo na sua porta, tem também aí cocô de cachorro. Imagina você descendo pra levar seu filho na escola, ter que passar por ele nas costas, ou sei lá, ou coisa parecida. Eu acho que canalizando tudo aí, dava pra resolver 90% da coisa, do problema. As pessoas ficam, pô, asquilhadas, tá ligado? Não pode sair de casa, não pode curtir, não pode, pô, passear na rua, não pode fazer nada, porque é o saneamento aqui na Rocinha, pô, assim, pô, não tem, tá ligado? Você tem a vala, né, por onde você passa, e muitas das vezes os canos de água passam próximos a essas valas, trazendo uma série de doenças. Para eu andar mais fácil na Rocinha, seria arrumar uns canos, né? Que tem muito cano estourado. Que até mesmo se a gente está chovendo,
faz que a passagem fica molhada para eu passar, com muleta escorrega bastante. Apesar do desempenho dos garis comunitários aqui, não dá vazão. Então acho que para solucionar isso, tinha que haver, em vez de um horário só para recolher o lixo, dois, três horários. Ou todo dia, num certo horário, que não atrapalhasse o ir e vir de toda a comunidade. As crianças do colégio, o pessoal do trabalho. Falta muito para as pessoas se respeitarem, né? Eu terminei o ensino médio ano passado e eu passei por isso também, por essa dificuldade. Muitas vezes o cartão Rio Card ele não recarregava e era preciso pegar uma autorização na secretaria. Então, chegava no ponto do ônibus, era como se nós não merecêssemos entrar também no coletivo. Parece que a impressão que alunos não trabalham, são vagabundos. Tem que levar em conta que o Rio Card ele é um vale-transporte que garante o acesso do alunado à escola. Então, o Rio Card ele não foi feito para funcionar nas férias, ele não foi feito para funcionar nos finais de semana. O objetivo do Rio Card é levar o aluno, né, da casa até a escola e trazê-lo de volta. Então, é como se fosse um vale-transporte garantido pelo Estado, que garante, de certa forma, o direito de acesso a esse estudante à sala de aula, à escola. Ainda mais a pessoa tiver uma certa idade, né, e tiver problemas, né, de saúde para se locomover ou para ir ao médico. Então tudo isso traz um transtorno tremendo. Aí vem sempre aquelas perguntas, ah, por que você não se muda? Nem sempre é uma alternativa a mudança, mas a alternativa é se buscar políticas públicas de forma que possa, né, facilitar e promover essa acessibilidade. Essas pessoas já estão idosas. Eu gosto muito desse lugar. A única coisa ruim aqui é a condução. A gente fica muito chateado quando alguns motoristas se recusam a aceitar o aluno do Estado. Ele não sabe a dificuldade que esse aluno teve ou tem para adquirir o cartão. Então isso é muito chato na vida do aluno e a gente se solidariza com essa problemática que o aluno vive. É muito difícil. A condução aqui é ruim, é péssima. Então, eu acho que nós temos que lutar por isso, sabe?